O agredido conta a história. Minha esposa começou a me falar que este aqui chegou a levar maionese sem sentido, meter no pão, que. Ele começou a me explicar mal, diz que você não vai me fazer nada à frente da minha mulher. Eu levei porrada lhe dei, este aqui saiu a...